Oi gente, hoje é quarta-feira e agora eu vou estudar para outra prova, né? Gente, eu nem postei o vídeo ainda. Eu vou terminar de editar hoje e vou postar amanhã de manhã. Porque nessa semana de prova, gente, eu não tenho tempo, não lembro. Enfim, gente, agora eu vou começar a estudar. What the dog doing? Oi gente, como vocês viram eu troquei de celular. Agora eu tô com o Galaxy M35. Antes eu usava um LG K50. E é nítida, né gente, a diferença de qualidade assim. E agora vocês vão ver os vídeos com mais qualidade, né. Vou gravar mais pra vocês, porque esse celular agora tem mais armazenamento
e é melhor, gente. Deixei aí algumas comparações pra vocês desse celular agora e do meu antigo celular que eu usava antes. É isso, gente, só queria falar isso mesmo. Oi, gente, agora é 9h30 da manhã e eu tô indo estudar agora. Era pra eu ter começado a estudar antes, umas 9 horas, porque pra estudar mais, né? Só que eu pensei que eu tinha acordado às 7h40, mas parece que não. Minha prova de hoje é sábado e tem prova, vocês acreditam? Hoje eu tenho prova de ciências e artes. De ciência eu estudei ontem à noite, então eu já sei de bastante coisa e a professora disse que vai ter um texto pra ajudar, então agora eu vou focar mais em artes, porque eu não sei se vai ter texto. Pronto, gente, já escrevi aqui um pouco, meio que um resumo. E agora eu vou ler um pouco. Ignore a ring light aqui do lado, mas agora eu vou ler um pouco e só isso, porque não tem mais o que fazer, sabe? What the dog doing?